Tem gente que confunde a humildade, mas de bobo e de otário nós só tem a cara. Nós anda de Havaiana de dedo, mas embaixo do capô dá pra encher 2 aras. Lugar de favelada é no topo, e o respeito vai de ponta a ponta. Pra quem pisou no calo ficou anotado, e um dia não manda essa conta. Ainda moro aqui na Zona Leste, mas tenho casa lá no Morumbi. Tentei mudar pra lá, só foi um teste, deu não, mas não consigo sair disso aqui. As minas tomam sol na laje, esse sol que arde já ardeu em mim.